发酵太久，你不用紧张，就是让你吸到红。好，来了来了来了，把鞋垫帮我掉下，马上来。哦，你去哪里啊？我回家，马上来。
昨天上班，得嘛，我们来上班，真的是太爽了。Olha lá, ó. Lá vai o homem. O homem é doido, gente. Será que vai? Olha lá. Vamos ver. Olha lá, moçada. Aê, deu problema, errou o pulo. Errou o pulo, olha lá. Olha lá, errou o pulo. Olha lá, ó. Deu problema. Vai vir pra cá também, olha lá. Aí, corre. Yeah.